Eu sou a professora Luana, sou coordenadora do curso de gestão ambiental da Faculdade Mileia. É um prazer imenso receber a todos. Estou vendo que temos muitos alunos da faculdade, mas também temos muitos convidados externos, e é sempre um prazer receber todas as pessoas. Hoje nós temos uma palestra que é em homenagem ao mês do meio ambiente, né? Nós temos o dia do meio ambiente, celebrado aí 5 de junho, mas esse mês praticamente todo é dedicado a ele. E também temos um dia de gestor ambiental, que foi no dia 17 de junho. E como não pudemos fazer a nossa semana de meio ambiente nesta semana, então achamos importante trazer para vocês uma palestra para que pudéssemos comemorar, celebrar esse dia e compartilhar aprendizado, que é sempre muito importante. Estamos recebendo o Jaime Luciano, que é gestor ambiental, representante em Minas Gerais da Associação Nacional dos Gestores Ambientais, diretor de Relações Institucionais do Instituto Admirável Cidades Sustentáveis. Muito bem-vindo, muito obrigada. Estamos recebendo também o professor Maurício Roberto Fernandes, que é engenheiro agrônomo, mestre em ciências do solo, consultor técnico em assuntos ambientais para empreendimentos hidrelétricos, e professor convidado da PUC Minas Gerais. Bem-vindo também, professor. Agradecemos muito a presença de vocês. E deixo agora a palavra com vocês para que vocês deem início, se quiserem, né, se apresentar mais um pouco, fiquem à vontade. Agora a palavra é toda de vocês. Está por aí? Jaime? O microfone está desligado. Agora está me ouvindo? Agora sim. Então, boa noite a todos, né? Muito obrigada, Luana, pelo convite. É uma honra estar ao lado do professor Maurício, uma pessoa altamente capacitada. E será um prazer, né, a gente discorrer aqui sobre caracterização integrada do meio ambiente, né? E uma oportunidade da gente aprender e entender a importância desse assunto para o nosso ambiente, seja ele nas suas diferentes classificações, e a gente entender que nós vivemos no meio ambiente e nós precisamos cuidar dele. Vou passar a palavra ao professor Maurício e depois eu volto dando uma pequena introdução, tá ok? Boa noite. Eu sou aposentado da EMATER de Minas Gerais, onde eu conduzi esse tipo de trabalho, essa metodologia de trabalho. E a nossa preocupação fundamental é que a metodologia, os resultados da aplicação dessa metodologia, seja absorvida por aqueles que vão usar o trabalho. Temos os trabalhos aplicando essa metodologia em manejo de bacias hidrográficas. Este que nós vamos mostrar seria um trabalho de classificação do meio físico do município, de forma que o gestor ambiental do município, o gestor administrativo do município, possa aplicar, inclusive, evitar alguns problemas ambientais que poderiam suceder. A nossa base de trabalho, de análise, dentro de um espaço geográfico, é a unidade de paisagem. A unidade de paisagem, ela concentra todas as informações da geologia, da geomorfologia, dos solos e suas interferências no meio biótico e no meio socioeconômico. Então, é um trabalho que o município, o administrador municipal, sobretudo o gestor ambiental do município, tem condição de
de levar pelo meio ambiente do local. Então, nós estamos às ordens aqui, agradecendo o convite e gostaríamos de manter contato daqui para frente. Inclusive, nós temos um curso de campo com a aplicação dessa metodologia. Obrigado. Posso começar, Luana? Fica à vontade, está com você. Então, boa noite a todos, né? Muito prazer por estar nos acompanhando. O que é a caracterização integrada do meio físico? Ela não é só composta pelo meio físico, também pelo meio biótico, pelo meio antrópico, né? Mas bem antes da gente tentar entender o que é a caracterização integrada do meio físico, é importante a gente entender o conceito de meio ambiente. Por que isso é importante, né? A nossa legislação brasileira, seja a nossa Constituição Federal, seja as resoluções, seja os diferentes órgãos, né, eles têm os seus conceitos e as suas definições de meio ambiente. A gente trouxe esse aqui, né, que é do Conselho Nacional de Meio Ambiente, que é o conjunto de relações entre os meios físico, biológico e antrópico. E por que é importante a gente entender o conceito para que a gente possa fazer a caracterização? Porque a gente gera impactos nas nossas atividades, sejam elas humanas, sejam elas industriais, comerciais, sociais, culturais. E eu encontrei isso aqui lá do estado de vocês, aí do município de Paracambi. Eles têm lá em parceria com a FAETERG, né? Um mapa estatístico. Criminalidade ambiental. Está dando um eco, vocês estão escutando? Deu bastante eco aí, mas agora melhorou. Hein? Agora melhorou. Melhorou. Está dando eco. Então, né, eu trouxe essa mancha ambiental do lado do município de Paracambi, no estado do Rio de Janeiro, né, que é uma parceria do Núcleo de Estudos e Pesquisa e do Observatório de Segurança Pública, em parceria com a 55ª Delegacia. Né? Como vocês podem observar, há vários crimes ambientais aqui, e esses crimes ambientais eles geram impactos ambientais nesse ambiente. Então, a importância de se caracterizar o meio físico é para que a gente possa prevenir ou corrigir, mas é melhor nós trabalharmos na prevenção, porque a gente trabalhar na correção, que ela tem um custo e um custo muito alto. Aqui tem os conceitos, e eles já estão, né, na CONAMA 001 de 86, onde ela diz, né, que o meio físico ele acomoda todos os outros meios, né? Então, o meio físico acomoda o biótico, o antrópico, e eles têm a relação entre si, né? De acordo com as nossas atividades. O meio físico é composto lá da geomorfologia, da geologia, do clima, da hidrologia. O meio biótico, a vegetação, a fauna, a flora. O meio antrópico, o patrimônio histórico, a utilização do território, a paisagem, a nossa infraestrutura. E agora, essa pequena introdução foi para que a gente tenha esse conhecimento. Muitas das vezes a gente não entende os conceitos e não sabe aplicá-los, seja do ponto de vista teórico, seja do ponto de vista prático. E agora ele vai começar a caracterização que foi feita no município de Ressaquinha. Bom, essa metodologia nós já aplicamos em cerca de 20 municípios. Ah, peraí, o seu está desligado. Essa metodologia que nós vamos disponibilizar a vocês, ela já foi aplicada em 20 municípios de Minas Gerais. Você sabe que Minas Gerais é uma síntese do Brasil em termos de ecossistema. Fora a projeção do ambiente amazônico, nós temos representações dos principais ecossistemas de Minas Gerais. Então, esses trabalhos podem ser reaplicados em outros estados do país.
Então, nós fizemos aqui a caracterização integrada do meio físico. O último que nós fizemos foi no município de Ressaquinha, na região aqui do Campo das Vertentes, uma região importante para todo o Brasil, porque aqui originam os principais rios, com exceção do Rio Amazonas, de Minas Gerais, o Rio Doce, que abastece o Espírito Santo, o Rio Grande, que tem uma importância muito grande para o sul do país e o sul do continente americano. Então, o trabalho que nós vamos apresentar aqui seria uma caracterização integrada do meio físico, e o meio físico é a base de todos os outros meios, o biológico, o biótico e o socioeconômico. A localização do município de Ressaquinha, como eu disse, da região do Campo das Vertentes, com a vizinhança de outros municípios do estado, uma região importante, ela fica praticamente no Planalto da Mantiqueira. Outra importância da localização desse município é que dentro desse território se insere que as bacias do Rio, Rio Grande Doce e do Rio Grande. Então, ela tem duas importantes bacias do Brasil que vem aqui. O reflexo desse todo o trabalho ambiental, baseado no meio físico, ele vai refletir na qualidade e quantidade das águas. Então, isso é importante para essas duas bacias aqui. Vamos passar. Isso aqui são subbacias afluentes dos dois rios, Rio Grande e Rio Doce, que se inserem dentro do município de Ressaquinha. Importante salientar que o rio principal, o Rio Grande, o Rio Doce, ele é o resultado que seus afluentes jogam. Então, um conjunto de afluentes tem uma importância fundamental na qualidade e quantidade de água desses rios maiores. E, por outro lado, o curso d'água, o leito do curso d'água, ele é um resultado que se faz no meio dos recursos naturais da bacia hidrográfica como um todo. Então, o trabalho de manejo de bacia hidrográfica tem que ter esses fundamentos para aplicação. Pode passar. Aqui. Essa aqui é a área hídrica que nós estamos dentro do território desse município que nós estudamos. Aqueles amarelos que seriam para o Rio Doce e o azul para o Rio Grande. Professor Maurício, só um minutinho. Pois não. Desculpa, sou Raquel, professora. É, Jaime, será que se você desligar o seu áudio, a gente não tem... Desculpa. Isso agora eu acho que vai melhorar bastante. Obrigada, desculpa interromper. Desculpa, eu acabei esquecendo. Precisa de repetir, não, né? Isso. Bom, isso aqui é a malha hídrica inserida no município que nós estudamos, tá? O amarelo aqui destinando ao Rio Doce e o azul ao Rio Grande. Agora, é importante vocês verificarem a densidade de drenagem aqui é muito elevada. Então, os cursos d'água são inseridos aqui, são de pequenos portes, mas o declive do canal de drenagem é elevado. Então, ele proporciona a oxigenação dos rios em que eles afluem, onde eles vão afluir. Então, isso aí é um detalhe importante. Nós damos muito valor no trabalho de bacia para os afluentes, os mínimos, mesmo os pequenos afluentes, eles têm uma influência em seu conjunto muito grande na calha, na qualidade e na quantidade de água do rio principal. Aqui a altitude, podemos passar direto. Outro levantamento que a gente faz seria com relação à altitude dentro do território municipal. Então, aqui nós temos altitudes que vai de 1.006 até 1.206. A altitude é fundamental porque cada uma delas tem um próprio microclima.
Então, às vezes, nós temos dentro do município, podemos conviver com, por exemplo, fruticultura tropical com fruticultura de clima temperado. Isso aqui é um fato fundamental para a gente trabalhar o manejo e as alternativas de agricultura de acordo com o microclima. Tá? Então, aqui seria, então, de acordo com essas coisas, a altitude em relação ao nível do mar do município. Nossa. Bom, aqui é o mapa de uso e ocupação do município. Essa parte verde é o mapa atlântico, são representantes da mata atlântica, que relativamente ainda precisa ser melhorada aqui a recuperação do área. Essa mata atlântica ocupa geralmente pontos de recarga de aquíferos freáticos, especialmente. Porque nós temos aqui o predomínio da rocha básica, o gneiss e o granito, e é o aquífero subterrâneo que nós temos nessas águas, são aquíferos bem fraturados, ou seja, quando a rocha aquece, ela relaxa, e quando ela resfria, ela volta ao normal, é a água de fratura. Essas faturas armazenam água, são os aquíferos aqui. Então, para predomínio aqui, muita cachoeira proveniente desses aquíferos em meio fratural. E o outro aquífero importante é o aquífero freático, que está mais próximo da superfície. Tá? Então, nós temos aqui, então, uma região em que era importante para tanto para as bacias do Rio Doce como para a bacia do Rio Grande. Aí. Esse triângulo aqui que nos orienta muito nas recomendações para manejo de territórios. Primeiro, nós temos que considerar a geração de renda, pode ser através de produção agrícola ou outro tipo de outra linhagem de produção, a preservação, e aqui nós temos uma certa crítica, porque às vezes a legislação ambiental ela é considera o país como um ecossistema só. Teria que ser mais específico nesse aspecto. E recuperar aquilo que já foi degradado. Dessa forma aqui, nós permite a gente harmonizar os anseios dos preservacionistas com os anseios daqueles que querem produzir. Então, cada um tem o lugar certo para fazer a sua intenção. O recuperação, nós falamos na bacia do Rio Doce, é a bacia mais degradada que nós temos dentro do estado. Inclusive, agravada recentemente por um acidente com a barragem de retenção de rejeito, que afetou seriamente toda a bacia do Rio Doce. Este é o esquema nosso de trabalho com a nossa metodologia. É uma metodologia que nós integramos os três meios, o meio físico, o biótico e o antrópico. Vamos aqui, rapidamente, parece complicado, mas é tremendamente simples. Geologia, são as rochas. A rocha como material de origem do solo, que o solo é filhote da rocha. Né? A atuação do clima de organismo, eles transformam a rocha em solos. O relevo. O relevo é fundamental porque ele vai afetar o caminho que as águas, principalmente as águas pluviais, apontam. Ou escorrer na superfície ou infiltrar. Então, o relevo ele favorece a infiltração ou o deslizamento superficial das águas pluviais. Então, a combinação do clima com o relevo e a geologia e o relevo, vão dar diversos tipos de solos. Neste ambiente, nós vamos ter uma vegetação nativa típica, uma fauna típica, e as limitações e possibilidades de uso antrópico também vão ser condicionadas por esse ambiente. Então, um ambiente integrador do meio físico,
do meio biótico e do meio antrópico. Pode-se observar aqui que o meio físico ele condiciona praticamente todos os demais meios, certo? E a unidade nossa de análise de trabalho são as unidades de paisagem predominantes. Essas unidades de paisagem, ela, para aquele que vai utilizar o trabalho para planejamento, ela é facilmente entendida por quem vai aplicar o trabalho, mesmo sendo leigo em ciências, geossciências. Então, nós identificamos lá essas unidades, a colina de topo alongado, vales encaixados, rampas coluviais, vertentes côncavas e anfiteatro, vertentes convexas, planícies fluviais e coisas. Agora, é uma região onde há o predomínio de rochas cristalinas, como principalmente o gneiss, ela dá uma feição de paisagem bem típica, que são as colinas de topo alongado, vales encaixados, planícies e terraços fluviais. Então, nós vamos mostrar uma figura. Aqui tem o exemplo de uma colina de topo alongado daquele município. É uma unidade nossa de análise e de mapeamento. Essa parte superior é o topo alongado. Isso aqui favorece a infiltração das águas pluviais para manter os aquíferos subterrâneos, especialmente, neste caso, o aquífero freático. Essa parte aqui, se ela for constituída por uma pastagem mal manejada, subpisoteada, ela vai impedir o processo de infiltração dessas águas. Voltando ainda. Não, voltando. Aí. Outra coisa, isso aqui pode ser utilizado? Pode, desde que tenha um esquema especial de localização, de layout isso aqui. Por exemplo, um loteamento para casas. Ela pode ser utilizada aqui desde que o layout desses bairros sejam adequados a manter a capacidade de infiltração desses solos. Então, esse é um modelo muito expressivo aqui na região. Tá? Bom, o vale encaixado é aquele que tem uma forma de V. Ele não tem planície fluvial nem terraço fluvial. E mantém a vegetação ciliar nesse ponto. Esses cursos d'água aqui, eles têm uma declividade de canal muito forte. Então, eles são importantes para oxigenar as águas do rio em que eles vão ser lançados. Então, são vários encaixados. Impedido de uso, a impossibilidade de usar isso aqui, porque não tem nenhuma potencialidade para utilização. Então, tem que ser uma área de preservação permanente. Outro modelo de paisagem, outra aqui seria as rampas coluviais, né? Isso aqui é por um processo geológico, o solo desce formando uma rampa, é uma área em que tem toda a possibilidade de uso para loteamentos, para agricultura, desde que se faça o controle de erosão, porque apesar da declividade ser relativamente suave, o comprimento das rampas são elevados. Então, nós temos aqui esquemas apropriados para você fazer loteamentos, para você fazer agricultura, controlando o tipo de erosão, que neste caso seria um tipo de erosão laminar. Tá? Então, esse é o tipo de rampa muito comum aqui nessa região. Aqui é a localidade de Ressaquim. Nessa posição aqui, nós temos no centro da paisagem, nós temos uma formação, uma feição de paisagem que faz lembrar um anfiteatro. Então, na geomorfologia, geralmente chama isso aqui de anfiteatro. Uma área que concentra nutrientes e água nesse ponto. Então, às vezes, nós temos muitas nascentes nesses locais
E o solo aqui é o solo que apresenta maior fertilidade do que os solos adjacentes. Aqui nós temos um loteamento feito totalmente no local impróprio, em cima de um solo instável, que provavelmente vai provocar problemas sérios aqui nas construções dessa aqui. Com esse tipo de trabalho, com o levantamento que se faz, poderia muito se evitar uma situação dessa. Porque o trabalho de caracterização do meio físico é justamente um deles para evitar problemas ambientais que podem causar perdas patrimoniais e perdas humanas. Aqui são as colinas de formação convexa, geralmente indicam um solo profundo, mas essa área aqui, com a precipitação pluviométrica, a água é distribuída de forma uniforme. E com isso, se tiver descoberta de vegetação e sem nenhum método de controle de erosão, isso aqui provoca um tipo de erosão, que é a erosão laminar, que paulativamente vai reduzindo o horizonte B desse solo, atingindo o horizonte C, que é uma área altamente instável. E aqui em cima nós temos ainda a colina aplainada, o topo aplainado, que seria uma área também de recarga de aquífero. Bom, aqui seria uma pequena planície fluvial. Essa planície fluvial chama-se também planície de inundação. Então, uma área em que o lençol freático está muito próximo da superfície, e o conjunto de nascentes que existe aqui, nós chamamos de nascente difusa. Seria uma área de preservação permanente, totalmente condenada para a expansão urbana, para edificações e mesmo para a agricultura, que são solos hidromórficos, com poucos micronutrientes e encharcados. Então, esse aqui é o brejo, a área de preservação permanente dentro da legislação. Aqui já é o terraço fluvial. O terraço é uma antiga planície fluvial. Quando o rio aprofundou o seu canal, ele abandonou essa planície antiga, formando uma outra. Essa aqui já é totalmente apta, potencialmente apta para qualquer tipo de atividade, seja expansão urbana, seja agricultura, que não tem nenhum problema, não tem mais nenhum risco de inundação. E os solos aqui, geralmente, eles têm uma média alta fertilidade, dependendo do sedimento formado. Os solos aqui é formado de sedimentos, não diretamente da rocha, mas sedimentos. Mas é uma área também que ocorre com bastante frequência nessa região aqui. Seria, então, outra unidade de paisagem. As aplicações, vou passar para Jaime, volta. Depois a gente volta. Para entender um pouco o trabalho de caracterização, a gente precisa entender a classificação do nosso meio ambiente, né? E de acordo com a Constituição Brasileira, a própria CONAMA e outros artigos na Constituição Brasileira, se definiu, né, a classificação do meio ambiente em natural, artificial, cultural e do trabalho, né? O natural são os nossos recursos naturais, né, que nós temos, e sua relação com os outros meios que nós temos no nosso ambiente. O artificial são as nossas construções que nós fizemos e interferimos em antropizar o ambiente natural. Tirar o meu som da O cultural seria os nossos patrimônios históricos e artísticos que nós temos também no nosso ambiente. E tudo isso é importante porque eu entender cada um deles, seja o ambiente natural, artificial, cultural, do trabalho, porque ao fazer as intervenções, sejam elas do ponto de vista de uso e ocupação do solo,
para diversão, para lazer, ou então para construção de patrimônio histórico, eu preciso ter esse entendimento para que eu construa esse processo numa paisagem adequada a esse processo, a esse local que eu desejo, a esse ambiente que eu desejo fazer. Por exemplo, eu não posso construir um aterro sanitário num terreno instável. Vocês lembram lá do exemplo do Morro do Bomba, né? Que aconteceu no Rio de Janeiro, foi construído num local inadequado para, além de ter sido construído num local adequado, depois o gestor público, a administração pública, deixou as pessoas morarem lá em cima de uma bomba relógio. É este tipo de entendimento, de conhecimento, que a gente precisa entender, saber qual é a importância de cada um dos ambientes. E no nosso meio ambiente de trabalho, nós entendemos que a construção do ambiente de trabalho precisa ter uma ergonomia boa para que a gente consiga trabalhar com qualidade, não adoeça, ter um ambiente com uma boa qualidade de iluminação, de ventilação, tudo isso. E atualmente já se está discutindo, né, que vai colocar também como patrimônio genético, como meio ambiente. Por que isso? Como vocês sabem, a gente tem lá o nosso bunker em Svalbard, na Noruega, né, Svalbard, que é o nosso patrimônio genético de todos os biomas do mundo. Por quê? Se acontecer algum problema, uma catástrofe, né, no mundo, a gente tem essa semente para que nós possamos recomeçar. Então, os juristas, os entendidos no assunto, estão definindo isso para que no futuro a gente tenha também o patrimônio genético como uma classificação do meio ambiente. Mas a gente já tem legislações para isso, né? Tem a legislação dos transgênicos, da melhoria da qualidade de vários, por exemplo, melhoria da qualidade animal, de como melhorar a qualidade da produção do boi, né, que melhora a qualidade da carne, das aves e de todos os outros meios, né, que a gente consegue melhorar aí para produzir mais e com melhor qualidade. A gente tem um exemplo também, né, Pernambuco é um local quente e produz vinho, né, então isso é foi uma melhoria genética também e é um patrimônio genético que a gente tem. Aí aqui eu volto para você, tá bom? Eu volto para o Maurício, deixa eu só tirar aqui o meu microfone. Alô? Isso, pode ir. Tá bom? Bom, aqui nós estamos mostrando algumas aplicações importantes dessa metodologia de trabalho que nós desenvolvemos no ano 2000 para o município de Diamantina e já fizemos para 20 municípios. Primeiro, para o Poder Legislativo Municipal, procuram atualizar as leis municipais com relação ao uso e ocupação do espaço. Procuram audiências públicas, o que é uma metodologia em que nós usamos a paisagem, era muito fácil de ser entendido, inclusive pelo leigo. Então, a população deve ter conhecimento de onde ele pode atuar com determinada forma ou não, e quais os problemas que podem ter se ele atuar da forma incorreta para aquela área. Os poderes executivos, legislativos, Supremo, Rural, Federal, Ministério Público, Assembleias Legislativas e Câmara de Vereadores têm um instrumento muito bom de trabalho para atuar na regulamentação do uso e ocupação do espaço, tanto de municípios, quanto de estados, quanto de bacias hidrográficas. Para o Poder Executivo do município, pode subsidiar o plano diretor, uma base para o plano diretor, para o plano diretor não ficar exclusivamente na área urbana, mas em toda a área municipal, subsidiar o plano de mobilização urbana, planejamento territorial, para evitar muitos problemas, muitos conflitos entre empreendedores de loteamentos e o próprio Ministério Público, de antecipar e evitar esses problemas.
estabelecer normas de dimensionamento por layout de loteamento, aquilo que nós falamos, o layout apropriado para manter a manutenção das águas subterrâneas, principalmente do aquífero freático. Identificar e áreas, selecionar áreas para expansão urbana. Com esse trabalho aqui, pode-se facilmente se direcionar para a expansão urbana em locais adequados, locais estáveis, impedir o uso e ocupação de áreas de risco. O risco que nós temos aqui seria desmoronamentos de encostas e inundações. Então, identificar essas áreas para não serem ocupadas indevidamente. Construção de estradas vicinais e seu traçado de acordo com a estabilidade do solo. Então, esse trabalho também permite que as estradas vicinais, aquela estrada de terra, normalmente, cruzem unidades de paisagem estáveis, para se evitar problemas sérios de interrupção de fluxo, principalmente para a área de produção agrícola, que tem que ser transportada através dessas estradas. Identificar alternativas de geração de trabalho e renda. É aquilo que nós mostramos, associando todo ao solo, a pluviosidade, a hidrologia, a elevação em relação ao nível do mar também, que propicia microclimas diferenciados. Educação é que a gente propõe que as escolas do município, nós estamos falando em termos do município ainda, estimulem os alunos a conhecerem as unidades de paisagem onde eles se situam, para verificar o que eles podem fazer, o que eles podem evitar de problemas ambientais advindo. Gerar os cuidados no uso e ocupação das unidades de paisagem dentro da respectiva capacidade de suporte. E a gente está conceituando, de forma prática, sustentabilidade de um espaço geográfico, o uso das unidades de paisagem dentro das suas capacidades de suporte. Aí nós temos sustentabilidade. Saneamento básico é outro fator importante. Inserido nessa metodologia, nós temos um programa em Minas Gerais que se chama ZAP, Zoneamento Ambiental Produtivo, e que nós trabalhamos em nível de bacias hidrográficas de tamanho pequeno, de menos de 30 hectares, e permite você avaliar se determinada bacia hidrográfica tem condições de disponibilizar água para abastecimento público. E nós temos um problema muito sério. Quando nós temos um manancial somente para o município, ele fica vulnerável a vários problemas. E para a interrupção de um deles, teria que ter alternativas em outras bacias hidrográficas. Lembrando que a água captada, ela é uma consequência em qualidade e quantidade do que se faz nas respectivas bacias hidrográficas. Certo? Certo aí? Identificar as alternativas de água para quando ocorrer acidentes. Identificar alternativas de água para quando ocorrer um acidente. Nós tivemos esse problema aqui na cidade de Barbacena. Houve uma poluição com óleo, um caminhão que virou, e a cidade ficou 5 dias sem abastecimento público, porque não tinha alternativas de outras áreas com essa capacidade. Então, é necessário que tenha pelo menos 2 ou 3 alternativas para quando o manancial principal fosse poluído, fosse impedido de ser distribuído para a população. E o último, seleção de áreas para escavação de tratamento de águas, outro e financiamento de produção. Ah, sim. Seleção de água, de áreas, para instalação de estação de tratamento de esgoto, efluentes e aterros sanitários. Isso também permite por esse trabalho. Então, é um trabalho que tem muitas utilidades para o município e para a população. Ok? Aí é você. Olá, professores, estão me ouvindo? Então, antes de terminar, pode continuar. Olá. Estou ouvindo, Luana? Podem colocar só quando vocês colocarem o slide em modo de apresentação, por favor? Ah, tá. Obrigada.
Aí, né? Isso. Tá. Nesse processo como um todo também, é importante saber, hoje a gente está discutindo muito, né, o ESG, né, que é o ambiental, social e de governança. E todo esse trabalho de caracterização, ele não serve somente só para o setor público, ele também engloba o setor privado, o terceiro setor, porque o terceiro setor também recebe recursos do poder privado e do setor público para desenvolver algumas atividades, seja na área da educação, da saúde, de assistência social. Então, é necessário que a gente tenha esse entendimento para que a gente possa, ao fazer as intervenções, sejam elas do ponto de vista industrial, comercial ou ambiental, a gente ter os cuidados nessas três linhas, seja a ambiental. Na ambiental é o quê? Eu vou abrir uma empresa, eu preciso saber, eu vou construir uma empresa, qual é o local que eu vou construir a empresa? Ele é adequado para que a minha empresa não sofra com erosões, com problemas ambientais? Eu vou conseguir ter tratamento de rede de esgoto? Eu vou ter energia suficiente? Eu vou contaminar os rios daquele local, daquela comunidade? Então, eu preciso ter esse entendimento. Mas também, no lado social, eu preciso estar inserido nessa comunidade e dar a ela também o retorno, seja com geração de trabalho e renda, mas também permitindo que a minha atividade econômica, seja ela do setor público ou do setor privado, que ela influencie outras atividades que gerem trabalho e renda. E também, por fim, na governança, né, seja ela no setor público, no setor privado e no terceiro setor, a gente ter clareza, transparência com os dados, com as informações e com os recursos, sejam eles ambientais, sociais e econômicos, né? Eu não posso desperdiçar o meu recurso, seja ele ambiental, social ou econômico, com coisas que não refletem a realidade daquilo que eu me comprometi a fazer. E quais são os resultados esperados desse trabalho? Né? Primeiramente, nós colocamos aqui um plano diretor, mas ele vai para várias áreas do município e do território. A gente colocou aqui o plano diretor porque ele é uma coisa importantíssima, porque ele vai definir a política de desenvolvimento do município, ele vai planejar o território e, consequentemente, como resultado, eu vou ter o quê? Um melhor desenvolvimento social, um melhor desenvolvimento econômico, um melhor desenvolvimento cultural e um desenvolvimento ambiental, que é o desenvolvimento sustentável que nós tanto pregamos. E nós vamos tornar o nosso local inclusivo e não, né, excludente. E como nós fazemos isso? Dentro desse processo todo, o desenvolvimento social, o que é? Eu tendo o plano diretor, lá dentro do plano de mobilidade urbana, eu vou definir como eu vou construir as calçadas, como eu vou dar acessibilidade às pessoas que têm deficiência, que hoje no Brasil são 77 milhões de pessoas, em torno de, né, de 45% da nossa população. Então, nós precisamos dar condições a essas pessoas. Elas não podem ficar presas nas suas casas, elas são cidadãos, são consumidores também e têm direito a uma qualidade de vida. E nós mesmo que não temos deficiência, precisamos nos deslocar da nossa casa para o trabalho, para diversão, para lazer, para outros fins, viagens. Então, a gente precisa ter uma melhor qualidade no nosso ambiente e no nosso território. O desenvolvimento econômico, ele envolve, né, a questão ambiental, a questão social, a questão cultural e a questão de se eu tenho capacidade econômica de investir e de não afetar o ambiente. Eu vou ter, ao afetar, né, ao causar impactos ambientais, o que eu vou fazer? Como que eu vou devolver nesse ambiente que eu vou compensar ambientalmente esse local? Então, eu preciso ter um desenvolvimento econômico sustentável, que onde eu consiga crescer de forma quantitativa, mas qualitativamente. Isso é importante. E o desenvolvimento cultural, né? Eu entender que, nesse processo, a paisagem
artístico, para os patrimônios artísticos, culturais que nós temos, eles nos sirvam também de área de lazer, de visitação, né, como os museus e outros equipamentos de culturais, né, e que a gente possa também atrair turistas, seja do nosso município, mas também de outros municípios, de outros estados e, quiçá, né, internacionalmente. Então, a gente precisa ter isso muito bem caracterizado, porque um patrimônio histórico danificado, e se a gente não reconstruir de acordo com o IPHAN, com as regras que a gente tem, né, que é o Instituto do Patrimônio Histórico Artístico Natural, a gente vai perder esse patrimônio e essa é uma parte da nossa história também. Então, a gente precisa ter esse cuidado. E, por fim, o desenvolvimento sustentável, ele encampa o social, o econômico, o ambiental, porque ele é a soma desses quatro processos. Então, a gente precisa ter esse entendimento, por isso que a gente fala em integração e interação. Eles estão sempre interagindo uns com os outros, né? E aqui, um pequeno reconhecimento do trabalho do Maurício, né, pela Câmara Municipal de Poços de Caldas, foi congratulado a ele e à Emater, né, por esse trabalho, atendendo às necessidades do município, e o município de Poços de Caldas também começou a se desenvolver a partir desse trabalho. Certo? Aqui a gente... Só um minutinho, vou passar para você. O Maurício vai falar, e só agradecendo já de antemão, antes do Maurício terminar, Luana e a todos vocês, muito obrigado por nos escutar, nos permitir dar esse pequeno assunto, né, uma pequena palhinha desse assunto que é tão extenso, denso, mas que é importante para nós e para todos os estados brasileiros. Eu vou voltar e passar a palavra para o Maurício, para ele terminar e falar algumas coisas, e depois estamos abertos a perguntas também, tá bom? Ok. Pode falar, Maurício. Pode falar? Uhum. Essa metodologia, ela é bem objetiva e de fácil entendimento por quem vai utilizar. Uma preocupação grande nossa é que você faz projetos maravilhosos, mas de uma forma complicada, que o usuário não vai entender, então vai para a gaveta. Então, a intenção nossa, a primeira, foi essa. Esse trabalho é feito por uma equipe. Nós temos engenheiros, nós temos geógrafos, temos geólogos, e nós temos uma equipe de apoio jurídico. Seriam dois advogados que estão se especializando nessa área, que também nos atendem aqui nos processos jurídicos com relação ao meio ambiente. E eu agradeço aqui a oportunidade. Nós temos também um curso especificamente de campo para aqueles que se interessam para aplicar esse trabalho. Nós aplicamos diretamente no campo, porque quem trabalha à distância é só astrônomo. Nós temos que trabalhar no campo também. Além dos instrumentos de geoprocessamento, nós temos que ter também um trabalho de campo bastante relevante. Muito obrigado. Então, eu aguardo qualquer... Ok? E agora? Pessoal, olha, o formulário de lista de presença está aqui no chat. Oi, Luana, quer falar alguma coisa? Oi, meu microfone vai e volta. Então, professores, primeiramente, muito obrigada, tá? Agradeço muito a vocês aí pela participação. Eu vou deixar a palavra para a Raquel, que está fazendo a listinha ali do pessoal que tem perguntas a fazer. Então, a professora Raquel vai mediar agora esse momento de interpelação, tá? Jaime, se quiser descompartilhar a tela, é só ir lá em cima marcar na tela. Beleza, tá ok. Vou interromper aqui. Acho que a Luana travou. Estou aqui, mas... Estou te passando a palavra.
Tá, então tá bom. Então vamos começar com as perguntas. Olha, o primeiro que levantou a mão já no comecinho foi Denilson. Denilson, você está por aí para falar? Denilson. Ô, minha querida, boa noite a todos vocês. Desde já, nosso muito obrigado. A presença aí do professor Maurício Fernandes, do nosso querido aqui também. Não está aparecendo o nome dele, né? Jaime. Sim, como é que é? É o professor Jaime e o professor Maurício. Jaime. Beleza, professor Jaime? Beleza? Boa noite. Professor Maurício, desde já, nosso muito obrigado. Descendo o elogio aí para a faculdade Unileia, que maravilha estar participando aí com vocês. É uma metodologia de ensino que eu estou admirando muito. Eu já sou formado pela faculdade Pitágoras, do curso de banco de dados. Adoro aí esse tema no qual vocês escolheram, viu, professor Maurício Fernandes, aí da PUC, desde já parabenizando pelo conhecimento, pelo entendimento e esclarecimento em questão na qual você e o Jaime pôde participar, a todos nós aí. Então, vamos lá. Questão muito, muito implícita e muito atual. A gente sabe que o Instituto do Homem e Meio Ambiente da Amazônia, o Amazon, né, através da Microsoft e o Fundo da Vale, eles lançaram oficialmente a Previsa, a Previsia, né? Na verdade, já tem um tempinho já. É que é uma plataforma que usará a inteligência artificial, a IA, para prever as áreas sob maior risco de desmatamento da Amazônia em questão. E, com isso, a gente sabe que tem que ter uma monitoração, tem que ter uma melhoria. O nosso planeta, ele parece, eu não posso afirmar, né? A gente, entre aspas, ele parece que pede para o socorro. Isso vai fornecer dados para que a destruição da floresta possa ser evitada através de uma inteligência artificial com a parceria com a Microsoft. Eu queria saber aí se vocês estão atualizados com isso aí e que vocês possam passar de informação para nós isso aí, meus queridos. Denilson, boa noite, tudo bem? Muito obrigado. Nós temos conhecimento desse processo de informação e, por isso mesmo, a nossa preocupação com a caracterização nos municípios, como o doutor Ulisses Guimarães muito bem dizia, que tudo começa nos municípios. Se nós tivermos uma rede integrada de informações, seja em Minas Gerais, seja no Amazonas, seja no Rio de Janeiro, seja em todos os 27 estados da federação e nos 5.575 municípios, nós vamos ter uma melhoria nos processos. A gente precisa ter essas informações integradas e interagindo também. Por quê? Aí, eu estou em Minas Gerais. Pode-se parecer que o que nós fazemos aqui não afeta, mas afeta outros ambientes. Por exemplo, a nossa falta de saneamento básico aqui em Barbacena afeta toda a bacia do Prata, afeta todos os municípios que estão abaixo de nós e vai chegar até o oceano. Então, a gente precisa ter essa integração. Essa integração é muito importante para que a gente desenvolva trabalhos e consiga ter um resultado melhor. É lógico que, por exemplo, o bioma amazônico é diferente do bioma Mata Atlântica, é diferente do bioma Pampa, é diferente do Cerrado e dos outros biomas que nós temos. Mas essa integração é necessária para que a gente tenha planejamento estratégico
para que a gente possa desenvolver em cada bioma as suas estratégias, respeitando as suas peculiaridades e as suas particularidades. Correto? Beleza? Eu sono. Respondido, Denilson? Vou passar, então, para o próximo. Vocês estão me ouvindo? Raquel. Muito obrigado. Muito Raquel, obrigado. Boa noite. Muito bem, tá? Oi, Tati. Boa noite. Quem não me conhece, meu nome é Tatiane. Sou professora também da área de gestão ambiental. E antes de começar, de fazer perguntas, eu queria fazer duas coisas. A primeira delas é enaltecer a incrível palestra que tivemos com o Jaime e com o Maurício. Eu sou colega de profissão de vocês, eu sou engenheira agrônoma da Ativa e sou gestora ambiental. Então, foi um prazer inenarrável escutar a palestra de vocês, pois vocês incorporaram bem para essas pessoas que estão começando agora o quão importante e o quão fundamental é juntar essas diferentes palestras, né, diferentes segmentos, né, porque não falar de segmentos, o social, o econômico, o ambiental, para a resolução de um problema, para a resolução em prol da sustentabilidade. Porque eu creio que muitos pensam que o agrônomo deve trabalhar só com a agronomia, né? E o gestor ambiental deve trabalhar, e o economista deve trabalhar só com a economia. Enquanto, na verdade, nós devemos trabalhar em prol de uma coisa em comum, juntas, né? Parece que trabalhar em conjunto não é o meu foco, não deveria ser o seu, não deveria ser de ninguém. E eles estão... A gente está em processo de formação de profissionais, né? Então, é importante inserir desde agora na cabeça deles, o que eu não tive durante a minha formação, esse trabalho em conjunto, esse interesse por legislação, esse interesse por questões agronômicas, sim, né? O interesse por gerir bem uma área sem se importar com a cultura do local, se importando com a cultura do local e vários viés, né? Filosófica, histórica, por que não também? Então, é um prazer inenarrável ter a presença de vocês aqui. Queira contar sempre com os alunos da Unilé, se for possível, né, para ter essa troca e vice-versa, né? Porque é muito importante também ter essa troca. E uma coisa que vocês falaram, e eu estou fazendo doutorado agora, e eu achei interessantíssimo, foi relembrar de Mariana, de todo esse processo que envolveu não só metais pesados, também radionuclídeos, né? E vocês, com todo esse cuidado, com todo esse negócio essa manutenção dessa área, teve algum impacto essa rompimento de barragem nessa área de vocês? Sim, nós preocupamos muito com aquela área afetada pela barragem de Mariana e também na de Brumadinho, que foi pior ainda. A grande parte do dejeto foi depositado nos locais de mais aptos para a agricultura, que são as planícies fluviais e os terraços fluviais. Então, aquilo ali teve um problema muito sério de utilização da área. E no caso de Brumadinho, além das 300 e tantas mortes, né, que ocorreram, nós temos o rio Paraupeba, que é um afluente do rio São Francisco, que as águas também foram bastante afetadas. E esquecemos que ainda continua esse trabalho de barragem sem nenhuma modificação de coisa. O interessante é o seguinte, o que provoca o problema das barragens de retenção?
é a falta de drenagem, porque o que carrega os dejetos é a água. Se você tiver um sistema de drenagem permanente, aí o diastro, às vezes os índios dos dejetos saírem, eles vão sedimentar e fortificar ali, sem problema de sair. Então, é relativamente simples você ter um sistema de drenagem permanente das barragens. Né? E também outra, como reutilizar esse material? Eles podem ser utilizados. Aliás, em Minas Gerais, agora, o governador conseguiu, com a empresa norte-americana, de se implantar no norte do estado uma usina especificamente para aproveitar os dejetos, para reaproveitamento dos dejetos. Tá? Então, é isso que eu falo. Agora, continuando com a nossa conversa, meio ambiente não é privilégio de nenhuma profissão, como você falou. Todas as profissões têm que trabalhar. Inclusive, na área agronômica, se a gente trabalhar para classificar a terra com o sistema de capacidade de uso dos solos, um sistema norte-americano que foi importado pelo Brasil, mas a preocupação dele era exclusivamente agrotipo, pastoril e controle de erosão. A Embrapa, posteriormente, criou o programa de classificação da aptidão agrícola da terra. Continua, apesar de considerar três tipos de manejo, o simples, o médio e o tecnificado, continua com a intenção simplesmente agrícola. Agora, as demandas ambientais exigem um trabalho mais amplo, que é o que nós tentamos conseguir com esse trabalho da metodologia que a gente está utilizando. Ela tem muita aplicação para todas as áreas, inclusive nós reunimos com secretários e diretores municipais de várias áreas, setor de transportes, setor agrícola, setor de urbanização. Então, para atender as anseios ambientais, uma metodologia tem que ser muito mais ampla do que preocupada apenas com um setor. É essa a ideia que a gente tem. Ô, Tatiane, boa noite, obrigado pelos elogios aí. Eu sou gestor ambiental e, além disso, também eu trabalho como assessor parlamentar desde a universidade. Eu gosto de estudar muito, então eu tinha uma preocupação em estudar as legislações, porque, na minha visão, eu não acredito no comando e controle. Eu sei que ele é importante, mas eu acho que quando a gente educa as pessoas e informa elas, não da forma técnica, mas de uma outra forma, por exemplo, a nossa linguagem técnica, ela é importante para os nossos trabalhos científicos, para as nossas metodologias. Mas quando eu vou chegar lá no agricultor, eu tenho que ter uma capacidade de explicar para ele a importância do que ele faz e para que ele não seja punido pelo comando e controle. Não é se eu chegar e falar, você está errado, está punido, e pague a multa. Isso gera irritação, gera todo esse processo. Então, a gente precisa ter, as universidades precisam dar esse conhecimento aos alunos, e isso é muito importante. Eu também senti essa falta disso que você falou. Então, eu procurei ir estudar mais, aprofundar. Também trabalhei na tese de doutorado do professor lá, no qual a gente estudou sobre, ele chegou com a hipótese de que unidade de conservação gerava pobreza. Então, ele traçou algumas hipóteses e nós estudamos os 853 municípios de Minas Gerais. Minas Gerais está dividida em 12 mesorregiões e nós descobrimos que no norte de Minas, no Vale do Jequitinhonha, por ter só um tipo de atividade, realmente tem pobreza. Mas não é a unidade de conservação em si, mas é a atividade. Quando você diversifica a atividade econômica, que é o turismo, a cultura, o turismo agronômico, hotéis, pousadas, você consegue melhorar a qualidade de vida das pessoas. E isso me permitiu mais curiosidade, eu fui estudando. Então, hoje, como assessor parlamentar, eu estudo as legislações e vejo onde tem e o que a gente pode melhorar. Hoje, nós estivemos com o diretor de meio ambiente aqui no município de Barbacena, o Maurício fez essa apresentação para vocês, ele fez lá,
E a gente está abrindo canais para que todos os municípios aqui do campo das vertentes tenham a possibilidade de melhorar a qualidade de vida da população. E falando de Mariana e Brumadinho, a UFOP desenvolveu um processo também que os rejeitos vão ser feitos tijolos ecológicos também, e conforme o Maurício falou, o governador está criando o Vale do Lítio aqui, né? Tem o Vale do Silício, o Vale do Lítio, para que a gente hoje a gente tenha oportunidade, né? Tem os CDEs, que é o, os combustíveis derivados de resíduos, que a gente pode transformar, por exemplo, o resíduo orgânico em combustível, e outros resíduos ainda que economicamente não estão viáveis, mas por meio das, da academia, das universidades, a gente consiga buscar soluções para esses problemas. Tá bom? Muito obrigado. Raquel, minhas perguntas foram mais do que sanadas. Alunos, viu que aula? Viram que aula que a gente teve, que a gente pode ter a oportunidade? E é isso, aproveitem. Se pudessem, eu pegava vocês, colocava no potinho e teria sempre ao meu lado. Mas eu acredito que vocês, a mensagem foi bastante clara, né? É preciso não olhar só para o mundinho fechado, né? Ter uma visão ampla e que tenham sistemas integrados, né? Nenhum ponto é mais importante do que outro. É necessário comunicação e integração. Ô, Tatiana, só mais uma coisa que é super importante que o Maurício falou, é o trabalho de campo. Por quê? O trabalho de campo é, a gente estuda a teoria é super importante, mas nós nos deparamos muitas vezes que a teoria fala uma coisa, mas quando nós vamos praticar, a gente depara que é conflitando com a teoria. Nós tivemos aqui no Instituto Federal Campos Barbacena um estudo sobre uma área determinada, três áreas, onde a teoria dizia que a maior área deveria ter um maior número de espécies. E aconteceu o contrário. Na menor área, tinha um maior número de espécies. Como explicar isso? Quais são os fatores que levaram a isso? Então, aí você precisa voltar na teoria, estudar, mas também a sua intuição, a sua conversação com outras pessoas de outros ambientes. Você, por isso que o trabalho de campo te amplia o seu horizonte. Entendeu? Peraí, só um minutinho. Eu gostaria só de... com relação a esse tipo de estudo. Esse tipo de estudo. Nós identificamos com esse trabalho uma região com pluviosidade normal, 1.800 milímetros, algumas bacias hidrográficas apresentavam feições semiáridas. Por quê? A estrutura geológica da bacia, com afloramento de rochas, solos rasos, não permitia infiltração para abastecer o curso d'água lentamente. Então, até pus o apelido do nome, são bacias hidrográficas que sofrem hidrorragia. Choveu, ela sobe rapidamente. Então, simplesmente, volume anual de chuva não mede a situação. Nós temos que ver o caminho que essa chuva toma quando ela cai no terreno. Então, são bacias que perdem água, mesmo na região úmida, você tem bolsões de semiárido, que até a vegetação de semiárido e tudo mais. Então, são detalhes que a gente considera nesse tipo de trabalho também. Maravilha, gente. Vou dar continuidade aqui à nossa lista de perguntas. Antes de, Marlon, antes de você perguntar, eu queria só avisar que a lista de presença, o link para a lista de presença está no chat e para quem não conseguir, tá? Preencher a lista de presença ou entrar na lista de presença, a professora Luana colocou o e-mail dela também no chat. E aí é só vocês mandarem um e-mail para ela com nome, curso, tá bom? E dizendo que não conseguiu preencher a lista. Marlon, tá por aí? Sim, professora. Boa noite. Boa noite. Pode perguntar. Eu agradecer a excelente palestra e comentar pela última diapositiva. Ele ofereceu um obrigado em diferentes línguas. Aí esqueceram o espanhol também. Minhas considerações sobre a palestra, eu acho que foi muito abarcadora, um tema muito importante. Começando pela primeira pergunta. Tem um microfone aberto.
A gente já percebe, por exemplo, na própria mudança do conceito do meio ambiente, que geralmente quando a gente era criança só escutava fatores bióticos e abióticos. Hoje já fala de fatores antrópicos, que é algo muito importante, que acho que é muito grande esse conceito. E uma dúvida que eu tinha para os professores era em questão do Maurício. Ele falava da existência de várias paisagens. E eu considero que ainda na população precisa se ganhar uma cultura em questão de dos tipos de paisagem, ou seja, dos tipos de paisagem. Às vezes a gente vê, por exemplo, quem compra grandes extensões, não se preocupa, por exemplo, se o tipo de paisagem pode afetar o meio ambiente, por exemplo. Eu veia e tinha essa dúvida, por exemplo, quando ele mostrava a paisagem de anfiteatro, que era um tipo de paisagem que ele estava mostrando, se essas casas que estão muito próximas não podiam afetar com a eliminação do manto freático, ou seja, como era previsto essa parte nesse sentido da contaminação das águas em esse tipo de paisagem. Outra das coisas que ele mencionava era a questão do patrimônio histórico, que o professor Jaime estava falando também sobre isso. E a minha curiosidade, porque a professora Tatiana, ela também tocou um assunto muito importante, que é da parte da interdisciplinaridade. Ou seja, que não é somente a questão de agrônomo, ou seja, são várias especialidades que devem participar. Só que às vezes a gente perde em esse tipo de trabalho, riquezas como é esse patrimônio histórico, entende? Então, por exemplo, tem atores sociais, algumas pessoas que se destacam, que moram em essas comunidades, e são histórias que a gente perde. Tem quem tem um método específico de cultura, por exemplo, de alguma experiência com algum sembrado, ou com algum aproveitamento do meio ambiente ou algo. Essa coisa, principalmente na chamada história oral, se perde. Então, eu considero muito importante essa interdisciplinaridade. Por exemplo, a gente vê às vezes em estudos antropológicos, nos chamados estudos etnobotânicos, o pessoal vai praticamente e faz um inventário de plantas, as propriedades medicinais, e esquece essa outra parte também histórica e cultural. E a diferença de vocês, que eu acho que foi uma diferença quando eu vi que receberam um reconhecimento, muitas vezes, pesquisadores, depois que fazem esses trabalhos, eles não fazem uma devolutiva para essa população. Ou eles percebem que encontram, por exemplo, algo que foi errado, algum problema, por exemplo, estão usando mal a água ou o sembrado, só que eles nem tecnicamente, nem culturalmente percebem ou fazem uma estratégia, por exemplo, uma campanha educativa ou uma intervenção educativa para tentar solventar esses problemas. E a gente vê que as pesquisas se repetem muitas vezes, ou seja, pesquisam aqui, pesquisam lá, têm as mesmas conclusões, mas não têm uma interdisciplinaridade e não interlaçam esse tipo de trabalho. E por último, ou seja, a outra pergunta que eu queria fazer, não uma consideração, quando o professor falava também do meio ambiente do trabalho, por exemplo, a gente sabe que tem vários cenários onde o meio ambiente influencia, por exemplo. Eu sou médico particularmente, estou fazendo curso de história, porque estou me aproximando mais da antropologia, se convida a fazer antropologia médica no futuro no doutorado. Porém, minha especialidade, por exemplo, é medicina preventiva e social, que é quem deve se encargar do meio ambiente. E hoje, por exemplo, na minha área, ainda não é matéria biometeorologia médica, por exemplo, humana, que é tão importante, climatologia médica, geoquímica ambiental e médica, por exemplo, que são áreas que estão tratando em geografia, em geologia, em outras disciplinas, e porém, dentro da própria medicina, não está sendo incorporado essa parte, entende? Então, por exemplo, a gente quando vê em medicina preventiva e social e medicina do trabalho, praticamente só vê as grandes empresas. Mas está a medicina escolar, por exemplo, que é um ambiente, e aqui no Brasil não tem essa especialidade. E em trabalho, propriamente dito, por exemplo, a gente só vê grandes empresas, mas
professores não têm essa importância, por exemplo, em comparação com uma fábrica petroleira. Músicos, artistas, já existe medicina do músico, da dança, por exemplo. E é uma série de coisas que formam parte também desse meio ambiente, a estação do trem, por exemplo. A medicina que se dedica a essa parte ferroviária ou do trânsito, por exemplo, do tráfico, que é como eles chamam aqui, eles não contemplam esse ambiente de multitude, de violência, de outra série de fenômenos que acontecem dentro desse meio ambiente que já não é só biótico e abiótico, ou seja, também social, histórico, patrimonial, ou seja, que tem uma série de dimensões que precisam ser incorporadas. Então, eu queria escutar suas múltiplas considerações, ou seja, dá para um curso completo com você, ou seja, pela dinâmica com que ministraram essa palestra e a didática. Mas eu gostaria um pouquinho de escutar sobre esses assuntos. Ô Marlon, boa noite, obrigado. Algumas coisas eu não entendi, mas eu vou tentar me colocar. Primeiramente, eu coloquei lá no final, aligatou, porque eu sou fã da cultura japonesa e não achei em espanhol. Mas normalmente eu faço isso também, mas eu sou fã da cultura japonesa e sou muito fã mesmo, então por isso que eu coloquei. Mas o que você falou tem muita importância e isso é uma crítica que a gente faz, tanto às instituições públicas de ensino e às privadas. A sua matriz curricular, muitas das vezes, não atende essa gama de assunto tão ampliado que é a questão ambiental. A gente, por exemplo, eu formei em gestão ambiental, eu fiz uma série de outras matérias que eu entendi que eram importantes para mim, mas isso não é quando o curso é criado em determinadas regiões e ele é visto, a gente sabe que é feito assim e não deveria ser. Ah, tem ali uma demanda por trabalho? Vamos fazer, mas a gente deveria entender, conforme você falou, na questão medicinal, na questão da saúde, na questão da educação física, na questão antropológica, filosófica, sociológica, tudo isso é muito importante. Por isso, quando eu encontrei o Maurício fazendo uma apresentação, eu entendi e compreendi que isso era muito importante, da gente não ter essas vaidades das profissões, de entender, eu sou gestor ambiental, mas eu sei que eu preciso, para complementar o meu trabalho, de uma série de outros profissionais. E esses outros profissionais precisam também serem complementados pelo conhecimento que eu, enquanto gestor ambiental, tenho. A gente tem uma briga hoje, por exemplo, nós, gestores ambientais, estamos lutando para regulamentar a profissão. A gente sabe que o CRBio, lá no Congresso, coloca um monte de empecilho. O setor de engenharia também coloca um monte de empecilho. E a gente entende que isso é reserva de mercado. E não, a gente precisa conversar umas profissões com as outras, para quê? Igual você falou, você vai para a área médica. O quanto a área médica é importante para o ambiente? Hoje a gente estava, na apresentação que o Maurício fez mais cedo, a gente estava discutindo isso. Quando eu vou fazer um jardim, quais são as espécies que eu vou colocar lá? Eu vou colocar água para quê? Para que a água me acalme. Eu vou colocar espécies que atraiam insetos e animais e que atraiam o meu olfato e que me relaxe, que a gente vive num ambiente estressante. Então, isso tudo leva o quê? A diferentes conhecimentos que eles podem ser trocados entre as diferentes profissões. Eu não sei tudo e nós não vamos saber tudo, mas nós precisamos trocar esses conhecimentos. Para quê? Para que a gente construa um ambiente com uma qualidade de vida e com um nível de excelência alto. É isso que nós precisamos fazer. E eu vejo no ESG, nós temos essa oportunidade de fazer isso, porque nas empresas e mesmo no setor público, que ele ainda não começou e não tem esse entendimento, e no terceiro setor também, de que os diferentes setores, seja da empresa e da sociedade, precisam trabalhar conjuntamente, ter interação e integração. O dia que nós conseguimos, e é difícil, nós conseguimos fazer isso,
nós vamos melhorar e vamos chegar à tão sonhada sustentabilidade, seja ela econômica, ambiental, cultural, social, política, jurídica. Então, a gente tem condições de fazer isso, mas a gente precisa perder as nossas vaidades de achar que a minha profissão é melhor do que a outra, que a do outro é pior do que a minha. Só abre aqui, seu Felipe. Espera aí que o Maurício vai te responder também. Acho que meio ambiente não admite corporativismo profissional. Então, a gente tem que ter a humildade de determinado assunto se consultar e integrar com outras profissões. Não é privilégio de uma profissão meio ambiente. É obrigação de todas as profissões. Um exemplo que eu fiz, eu trabalho com manejo de bacia hidrográfica e eu aproveitei, conversando com um médico, meu amigo, como monitorar uma bacia hidrográfica. Bacia hidrográfica é considerá-la como um organismo. A malha hídrica seria as veias e artérias. E os recursos, rocha, solo, vegetação, seriam os órgãos. Então, eu ter ponto de amostragem da água, verificar o que, que ela está me indicando, o que está ocorrendo. Por exemplo, sólido em suspensão. Algum ponto dessa bacia está tendo erosão, ou de mineração ou de agricultura. Se é streptococcus fecais, alguma destinação de dejetos. Então, com isso, eu vejo a saúde da bacia do hogar. É uma metodologia das áreas biológicas, estou aproveitando essa área física, né? E tem dado resultado. Às vezes, eu tenho controle de erosão, por exemplo, que mostra o sólido em suspensão, né? na análise. Se esse está ocorrendo em determinado ponto da bacia, eu faço determinados controles. E nós estabelecemos dois tipos de objetivos, de metas. Metas de resultados e as metas da operação que eu aplico. Às vezes, o que eu aplico para controle está causando mais erosão do que o outro. Então, me faço policiar isso. São muitos parâmetros de água que me direcionam o que, que eu vou fazer nessa bacia do gato para melhorar a saúde dela. Certo? Ok? Obrigado, muito obrigado. Jaime, tem... Marlon, tem alguma pergunta que a gente não respondeu porque algumas partes ficaram difíceis porque tinha o microfone aberto. Quer fazer de novo? Eu perguntava sobre a questão do patrimônio histórico, como eles tinham feito a devolutiva para essa comunidade onde eles estão trabalhando. E eu colocava o exemplo de muitos estudos etnobotânicos, que é feito, por exemplo, então eles fazem o inventário das plantas medicinais, porém essa parte etnológica eles esquecem. E ainda assim, por exemplo, às vezes percebem, estão usando plantas venenosas ou tóxicas, ou estão sembrando de um jeito inadequado, porém eles não dão essa devolutiva, nem fazem uma atividade educativa, nem uma intervenção educativa para essa população que tem esses usos inadequados. Então, eu queria saber como eles consideravam isso. E no caso das paisagens, se eles, eu considerava, pela explicação que eles dão, que ainda falta na população uma cultura das paisagens, porque ele demonstrou que existem vários tipos de paisagens. Então, eu acho, por exemplo, que às vezes tem pessoas que compram grandes extensões de terra e modificam sem ter em conta essas características físicas da paisagem, desde o ponto de vista biológico, se está influenciando no manto freático, modificando alguma espécie. Como isso é considerado também nessa parte educativa da gestão ambiental? Marlon, primeira vez que a sua resposta foi boa, eu não consegui compreender na hora. O trabalho que foi feito em Diamantina em 2000, né, Maurício? 2000, não é isso? É. Foi 2000 que você fez em Diamantina. O Maurício fez o trabalho de caracterização em 2000 em Diamantina, e ele vai te explicar depois com melhor propriedade. Lá se descobriu um processo lá de umas rochas, e essas rochas serviram como caminho
para a produção rural. Então, ele vai te explicar direitinho. Na questão da educação, nós estamos colocando hoje nós sugerimos ao diretor de meio ambiente do município que cada município tenha na escola as crianças, os alunos, sejam das diferentes, do ensino básico, do ensino fundamental, do médio, que elas consigam ter acesso ao estudo da paisagem. Para quê? Primeiramente, para ela conhecer, a gente deseja fazer pesquisas junto com as instituições públicas e privadas de ensino para gerar esse conhecimento do local. Quando você conhece o ambiente no qual você está inserido, isso fica mais fácil. E segundo, gerar mais e mais pesquisas para quê? Para isso que você perguntou. Quando eu compro uma quantidade de terra, eu vou levar esse conhecimento no registro da terra. Ó, essa terra tem tais e tais paisagens, ela pode ser usada para isso, para isso, para isso, para isso, isso não pode, de acordo com a legislação tal, tal, tal. E por meio da educação, aí isso vai gerar o cuidado necessário com a paisagem a qual nós estamos inseridos e que nós vamos, de uma certa forma, antropizar ou não. Então, é necessário ter esse conhecimento. E hoje, infelizmente, eu não sei, nos municípios de vocês, nos estados de vocês. No nosso município, eu sei que eu já dei aula, eu dei aula no Instituto Federal com professor voluntário, e quando a gente ia para as escolas, você via que as crianças não conheciam, não conhecem nem o patrimônio histórico do município e não conhecem as unidades de paisagem do município. Então, isso é importante fazer esse trabalho, por isso que esse trabalho dele é super importante. Agora ele vai te explicar a questão lá do que houve do patrimônio de Diamantina, que ele tem um conhecimento maior. Clica aqui. Bom, o trabalho nós iniciamos com o município de Diamantina, um município histórico de Minas Gerais, importante na história de Minas Gerais, e é um grande 60% desse município é constituído uma rocha chamada quartzito. É uma rocha difícil de se transformar em solos, elas são resistentes, mas na fratura desses quartzitos o magma aflorou e formou ali um solo chamado terra, antigamente chamava de latossolo roxo, né? Um solo de altíssima fertilidade, em pequenas manchas, que o pequeno agricultor, onde estava localizado, começou a usar aquele para produzir alimentos, para abastecer a rede hoteleira grande do município de Diamantina. Então, eles não tinham nenhum outro tipo de trabalho, então passaram a produzir alimentos perecíveis para abastecer a rede de hoteleira. Eles não tinham condição de produzir naquele outro ambiente, dessas manchas pequenas que extravasou nas fraturas da rocha. Então, a gente descobre muita coisa de detalhe pequeno que tem muita utilidade. Né? E vários hotéis de Diamantina estão abastecidos hoje por alimentos perecíveis dos pequenos produtores daquela área. Né? E a rede, ela buscava em Belo Horizonte, e no transporte desses alimentos haveria muita perda de qualidade desses alimentos. Então, agora está próximo ali, reduziu bastante as perdas de nutricionais dos alimentos. Também tem um erro grande das universidades no processo de pesquisa. Quando eu falei que a gente trabalhou na tese de doutorado do professor, uma das metodologias que nós tínhamos lá é que nós fizemos um workshop divulgando, o professor escreveu um livro, nós divulgamos o trabalho, o resultado do nosso trabalho. Isso também é um erro das instituições públicas e privadas, que na sua metodologia de pesquisa não coloca isso e não devolve à sociedade as informações necessárias. Não, inclusive, a gente teve um debate muito sério dentro da tese de doutorado do professor, que a gente falava que a gente deveria usar os termos técnicos no trabalho e, quando fosse, conversar com a comunidade, transformar isso numa linguagem mais simples e objetiva e clara e transparente. Por quê? Para que ela tenha entendimento e conhecimento e ela possa multiplicar isso, e isso é que vai fazer o processo ficar melhor e mais fácil para nós. Correto? Muito obrigado. Correto.
Obrigada, Marlon. Obrigada, gente, pela resposta. Vou seguir aqui na nossa lista. A gente tem o José Oscar. Zé, tá por aí? Olá, olá. Estou aqui, olá. Sim. Pode perguntar. Aqui, atento, ouvindo e entendendo o que estou fazendo há alguns tempos sem saber por que fazer, por que estava fazendo. Explico já o que é. Há uns 6 meses, eu sou diretor de planejamento e gestão da Secretaria de Meio Ambiente Capanema, sou aluno da Unileia, estou concluindo agora a gestão ambiental, e sou técnico agrícola. Né? E há uns 6 meses, o secretário me pediu para mim acompanhar uma equipe de professores da UFRA, com os alunos que estavam fazendo mestrado, doutorado, em um trabalho de coleta de solo, para fazer análise, para fazer o mapa do solo do município. E a gente andamos esse município, andamos não, ainda estamos andando, ainda falta ainda acho uns 10% ou 20% do que foi selecionado para coletar. E só agora, né, na última prova que eu fiz, foi que eu fui ver o quanto sou ignorante com relação ao solo, a essa parte da nossa vida tão essencial. Na última prova que eu fiz, com a professora Luana, tinha uma questão sobre os horizontes do solo, e eu me estrupiei todo, tirei 0 na questão, porque, na verdade, eu nunca imaginava, né? Eu acho que passei batido nessa aula e nunca imaginava que ia cair um questionamento daquele. Aí foi que eu fui entender um pouco o trabalho que estou fazendo com os professores, né, e os alunos. Já está com uns 8 meses que a gente está fazendo esse trabalho. Eu já peguei o trabalho começado, né? Já está com mais de ano, na verdade, que está sendo feita essa coleta de solo para fazer esse mapa. E só agora, né, com as palavras do professor Maurício e do professor Jaime, foi que eu fui atentar o quão importante é o serviço que nós estamos fazendo. Pena que já estamos no final da coleta, mas vou me dedicar mais a entender o assunto. No mais, agradecer ao Maurício, à Luana, né, à professora Tatiane, à professora Raquel, a todo esse pessoal aí que faz a Unileia, que uma faculdade que eu conheci por acaso e que tem feito grandes elogios e recomendado muito, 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 porque eu não imaginei que a gente pudesse ampliar os conhecimentos de forma online como eu tenho ampliado os meus. Aprendi muito, muito mesmo nesses 2 anos. Já estou no meio ambiente há mais de 15, 20 anos por aí, só como secretário de meio ambiente, já tenho 13 anos consecutivos, e passei 3 anos consecutivos, hoje sou diretor, e aprendi muito, né? E aprendo muito a cada dia. Obrigado, professores, obrigado, Luana, principalmente a Luana, a quem eu vi pendurado dia e noite dando trabalho para ela, né? Obrigado a Raquel, Tatiane, foram assim, pessoas que marcaram a minha vida. Muito obrigado mais uma vez, professor Maurício, professor Jaime, que valeu a pena esperar até o momento dessa palestra. Oscar, qual Capanema e qual estado? Pará. Pará? Pará, é. Nós estamos na região nordeste do Pará. Já saindo no próximo, já a 100 e... Pela BR-316, 110 quilômetros da divisa com o Maranhão. E pela BR-010, a 400 quilômetros da divisa do Maranhão. Obrigada, hein? Obrigada. Obrigada, Oscar. Maico, está por aí? Oi. Boa noite a todos.
sobre essa questão do solo, né, é algo que é tão importante para nós. Aqui, eu moro na cidade de Imperatriz Maranhão. Né? Aqui, aqui perto, tem a cidade de... uma cidadezinha que vai sumir do mapa. A cidade, aqui é uma cidade próxima, devido às causas das erosões. Não sei se o doutor Maurício, então o seu Jaime está sabendo sobre esse caso que está acontecendo na cidade, aqui no estado do Maranhão. Estão cientes dessa situação? Vocês já viram? A questão das fotos que a cidade próxima aqui em Imperatriz está sumindo. Né? Está da degradação, pela casa. Ela está fazendo capelas, capelas, né, na cidade, né, e está sugando a cidade inteira, né. Então, assim, não só aqui, uma cidadezinha próxima, mas em vários locais do estado do Maranhão, devido à degradação do solo, né, a gente está vendo muito nesse caso, né, sobre a questão do não cuidado. A gente vê que as pessoas hoje não se importa muito pela área onde vai ser feita a construção, né, de suas casas. Né? Só pegam e avançam dentro da mata, né, abrem a mata, destroem a flora, né, e fazem casas finas de areia. Aí, quando pensa que não, né, vem a questão da infiltração da água, né, e vai causando as erosões. Então, assim, nesse ponto de vista que a gente teve, né, já no assunto que está sendo falado, a gente já está sendo aqui nesse estado, no estado do Maranhão, uma prévia do que pode vai acontecer brevemente, né, do que já foi visto no, na cidade, né, da situação que a gente está tratando. Mas seria esse o ponto de vista que eu estou querendo falar também aqui na aula. Obrigado. Bom, existe uma forma de você prever que tipo de erosão pode ocorrer em determinado tipo de solos e o que, que ele pode ser utilizado e o que, que ele não pode ser utilizado. Aqui em Minas Gerais, inclusive nessa região, nós temos um tipo de solo chamado de cambissolo, que tem um horizonte B, que é estável, bem seguro, e um horizonte C, espesso, que o horizonte C é silt. Silt não tem estabilidade nenhuma. Então, esse solo, qualquer formigueiro pode abrir uma vossoroga, que é aquela coisa. Então, você tem condição de prever nesse tipo de trabalho qual a suscetibilidade de erosão de determinada área e quais os processos que você pode fazer para evitar. Inclusive, tem cidades aqui, nessa região, que ficou quase engolida por esse tipo de erosão. Deve estar acontecendo lá. Então, não existe forma de você prever com esse trabalho qual tipo de erosão pode ocorrer com determinado tipo de utilização. Não sei se eu respondi. Ô, Maicon, boa noite. Também, uma coisa que é importante, essa cidade que você falou, eu estava lendo sobre ela hoje, não deu estudar profundamente isso, não. Mas uma coisa que é importante e que o trabalho demonstra isso claramente é que a gente deve sempre trabalhar na prevenção e não na correção. Então, a gente precisa conhecer, entender, para continuar praticando e melhorando aquilo que não está bom. Então, a gente precisa ter esse conhecimento. E, ao fazer essa caracterização, você vai ter um planejamento a curto, médio e longo prazo. Então, você vai prevenir isso que está acontecendo, conforme o Maurício te respondeu. Então, a gente precisa ter esse conhecimento. Agora que o impacto já está, a gente vai ter que, né, conforme ele falou, verificar quais são, estudar novamente, quais são os problemas e os fatores que levaram a isso e tentar corrigir. Só que isso tem um custo alto, no caso, para o município, né? Porque pode haver deslocamento da população, a população não quer sair, vai uma série de fatores e problemas que são criados e isso envolve o quê? Os fatores políticos, sociais, econômicos, por exemplo. A gente precisa hoje no país saber
escolher os nossos representantes, seja o prefeito, seja o vereador, seja o deputado, seja o deputado estadual, o senador, o governador e o presidente, porque ao escolher essas pessoas para nos representarem, é elas que vão ter, é no campo político que se tomam as decisões, sejam elas econômicas, sociais. Então, a gente precisa saber escolher essas pessoas para que elas tenham entendimento. O Oscar falou que está há 13 anos como secretário de meio ambiente. Provavelmente, ele é uma pessoa que tem uma competência, né, para estar lá há 13 anos. Ele não está lá à toa. Ele deve ter errado e acertado. Isso faz parte também da natureza humana, acertar e errar, né? Mas a gente precisa ter conhecimento e ter também a capacidade de entender. Eu não sei isso e vou procurar conhecimento com outras pessoas que conhecem mais do que eu. Isso é necessário fazer. E a gente vê que nas gestões públicas não tem isso. Uma secretaria quer ter precedência sobre a outra, sobre determinado assunto. Não há o diálogo intersetorial, as diferentes setores conversaram para resolver o problema. Então, a gente precisa ter esse conhecimento para buscar soluções para os problemas e não ficar somente reclamando também, correto? Eu estava vendo aqui, na cidade de Buriticupu, que é a sua cidade, onde tá, ela vai tá sumindo no mapa por causa das chuvas que tiveram no início do ano, né? Aí ela provocou enormes abismos, né? Tanto que a matéria foi passar no jornal, no G1, né? Então, assim, ela veio, essas satélites estão invadindo o meio da cidade. Então, vai chegar daqui a algum tempo, né, que a cidade vai sumir, por causa que não houve uma infraestrutura anterior, não houve um planejamento, né, que nem foi falado, né? Então, vai ser basicamente isso mesmo. Entendeu? Por causa dessa... Não teve o cuidado, né, de fazer um planejamento de área, fazer um levantamento. Só chegaram, entraram numa mata, abriram a mata e pronto. E fizeram, e aconteceram, e fizeram lá de uma cidade. E hoje a natureza está cobrando, né? A natureza está cobrando deles da situação, né? Então, vai ser basicamente isso mesmo. O Maico, por exemplo, você sabe que Nova York também, lá no passado... Aqui, tem uma região aqui em Minas Gerais, que é a região calcária, que tem muita rocha calcária, e a rocha calcária é muito solúvel. Então, de vez em quando, uma rua da cidade rebaixa. E outro detalhe, a cidade do México, uma cidade onde 30 milhões de habitantes, uma cidade, né, ela usa muito água subterrânea. O que, que aconteceu? Aquele freio da água subterrânea foi esgotado e a cidade está rebaixando. Tem pontos da cidade que já rebaixou 7 metros. Nova York está tendo rebaixamento, mas é Nova York mais pelo peso das construções que tem lá. Então, e a região calcária aqui em Minas Gerais tem uma cidade igual, chama Sete Lagoas, e de vez em quando ela afunda uma parte da cidade. Então, depende muito das condições locais ali. Correto. Professor, tem um bairro em Maceió também que foi, já foi condenado, né? O bairro começou a ceder, e assim, um bairro fantasma, as pessoas tiveram que ser relocadas. Acho que foi uma empresa ali de mineração, se não me engano, de... Não sei se era mineração ou de cimento, mas foi alguma empresa. Vocês sabem? Se foi de cimento, pode saber que é uma região com rochas calcárias. E a rocha calcária é muito solúvel. Então, a mineração de cimento, ela minera calcária para fazer cimento. Então, a região deve ter um vazamento de rocha calcária. E que pela solubilidade, ela funda. Ô, Maico, também você conhece a Torre de Pisa, na Itália, né? Sim. Então, a Torre de Pisa tem aquele problema de que ela estava entortando há pouco tempo atrás, que esse problema foi resolvido por meio do estudo de vários engenheiros de diferentes áreas e que eles desenvolveram um concreto e esse concreto estabilizou aquele
envergamento da torre de Pisa. Então, a ciência, quando elas conjuntamente se interagem e fazem esse processo, a gente consegue encontrar soluções. O problema é que a gente precisa conversar entre as diferentes profissões, que às vezes a solução não está comigo, está com o outro, mas eu tenho uma informação que é importante para ele. Então, eu acho que é isso que é necessário, a gente fazer essa troca e entender qual é a causa também. Estudar profundamente as causas do problema, que muitas das vezes a gente não estuda. A gente acha, ah, eu acho que isso aqui é isso e vamos resolver logo, e às vezes aquele é só um paliativo. Às vezes eu preciso de uma outra informação, de escutar um outro setor, por que que aconteceu. Às vezes, por exemplo, a história daquele local. Por que que aquele local é assim? Como ele era antes? O que que aconteceu para ele chegar a esse estágio atual? Então, você precisa ter, por isso que o patrimônio histórico, a história daquele local é importante para você fazer essa construção e buscar a solução também. É uma cidade. E o dinheiro também, né, professor? E o dinheiro também é importante, né? Exatamente. Tem uma cidade aqui no litoral do Maranhão, que é sumiu. Ela por ser na área beira-mar, né? Ela sumiu por causa, como ela era uma área muito beira-mar e com o alto a elevação da água, né? Ela invadiu a cidade. E desde então a água, em vez de regredir, né, e voltar, não, ela permaneceu, né? E a cidade sumiu. Não teve mais condições de ter uma habitação nessa localidade, porque não foi previsto, né? É uma, como a natureza, né? O clima hoje no nosso mundo é cada dia mais tá superaquecido, né? As geleiras só estão pegando e derretendo, o nível dos mares só aumentando. Então, o que vai acontecer com nossos litorais, né? Vão acabar com o tempo, né? Vão começar a sumir, né? Muitos litorais. A gente vê no Rio de Janeiro, em São Paulo, praias famosas, né, que tinham extensões de terra longas, né? Hoje em dia, a água já está bem ali acima, né? Ali até de Copacabana, que é a beira-mar, a água chega, a última vez que teve uma reportagem que eu vi, a água estava batendo ali, ó, muitas daquela via principal, ali no da perto ali do hotel. Então, assim, são coisas que, com o tempo, né, nós mesmos nos sabotamos, né? Nós mesmos nos sabotamos, através de climas, né? E tudo, né? Então, nós mesmos nos sabotamos, no final das contas. E a natureza nos cobra isso. A verdade é essa. Só um minutinho. Aí vai ter que usar essa governa nos litoral. A tecnologia que a Holanda utilizou nos Países Baixos. Fazer dique, reforçar, tudo, porque se ocorrer mesmo aquecimento global, o nível do mar vai subir violentamente. E muitas cidades do litoral vão desaparecer, inclusive Nova York. Né? Então é preciso ter tecnologia. E com o tempo a gente vai conseguir tecnologia para isso. A engenharia certa, na hora certa. Ô, Mike, o que o Maurício está falando, ontem à noite eu estava assistindo, eu esqueci o nome da rede, no canal de streaming, exatamente sobre a Holanda que eu iria comentar. A Holanda é um país abaixo do nível do mar, e desde os primórdios, a independência deles, eles conquistaram a independência deles por meio do quê? Da construção dos moinhos que drenavam, aquilo que o Maurício explicou, de drenar a água. E você pode observar nas notícias, você nunca ouviu falar que a Holanda teve problema de enchentes. E isso que o Maurício falou é super importante. Eles já estão dando um outro passo. A engenharia, com os diferentes outros profissionais, estão estudando como uma forma de manter a Holanda, ela é um dos maiores exportadores da Europa. O porto de Rotterdam, ele foi aumentado, aterrado, com a própria água tirada do mar e os sedimentos do mar,
e conseguiu fazer aumentar o porto de Roterdã em 2 mil, mil hectares, são 2 milhões de metros quadrados. Então, há tecnologia para isso, assim, e a gente precisa ter conhecimento, ter pesquisas, é nós trabalharmos nas pesquisas e temos, é lógico, isso tem custo, tem investimento, precisa o governo, o setor público, o setor privado em conjunto, buscar essas pesquisas, porque isso demanda custo. Não adianta falar que uma pesquisa dessa para chegar nesse nível vai ser barato, mas é necessário ter isso. Então, é necessário ter esse tipo de coisa de pesquisa e isso tem um custo. Não adianta a gente falar que isso é barato, que vai ser, que nós vamos, um tiquinho de dinheiro vai fazer. Não, tem custo. Pesquisa, tecnologia custa alto, inovação custa alto. É só vocês verificarem, por exemplo, o Japão. Quando há um buraco na rua, em 7 dias eles recuperam a gambiarra deles, em 7 dias funciona e depois eles recuperam para sempre. Então, a gente precisa estudar esses locais, ver o que, que tem de bom e adaptar as nossas particularidades no nosso país para que a gente possa atender com melhor qualidade a nossa sociedade, a nossa população. Obrigada, Maicon. Obrigada, Jaime. A última pergunta, então, gente. Michele, quer perguntar? Palestra boa é essa, que tem muita pergunta, né? A gente estoura o tempo. Cadê você, Michele? Tem da Michele e de uma outra pessoa. Espera aí que eu vou ver o nome aqui. Tem o Alex, mas ele escreveu aqui no chat. O Alex. Mas se não estourar o tempo, não é palestra da Unile, né? Pois é. Ó, faltam 5 minutos para a gente acabar a reunião, gente. Cadê Michele? Levantou a mão. Boa noite a todos. Eu não sei se está dando para ouvir daí, mas boa noite para vocês. Ah, ok. Achei muito rica, né, essa pauta, tudo que eu estou aprendendo com vocês. Faço o curso de gestão pública na Unileia. Fiquei muito feliz, né, que achei muito rico. Faço parte de uma mesa do CME, daqui do meu município, de Abreu Lima, sou pernambucana, e achei muito rico isso, porque a gente vem falando com as crianças a respeito do lixo, a respeito da água, né, a respeito de muitas coisas ricas para a nossa natureza. E a minha pergunta é que eu moro perto aqui de um SECOM, uma escola, a qual há 25 anos atrás, onde ela foi construída, o solo... Eles dizem, né, que depois que viram o solo, dava para fazer essa construção. E depois de 25 anos ou mais, alguma coisinha, esse solo veio, no caso, a cair, né? Uma parte, uma boa parte dessa escola, do SECOM. E hoje eles dizem que o solo mudou. Que o solo mudou e que não era para ter construído porque o solo mudou. Aí a minha pergunta, solo muda? Eu acho que foi uma coisa muito... Uma resposta da minha gestão aqui, né, do meu município. Eu acho que foi uma retirada de... Foi uma estratégia, essa palavra, porque eu não acredito nisso. A formação do solo é um processo geológico lento. O solo, ele mudar, ele precisa de muitos anos. Só que pode mudar se ele fizer uma terraplanagem, aí mudou só. Uma terraplanagem, um aterro. Mas em termos naturais, o solo origina da rocha, que tem um tempo para ser formado. Agora, mudar o solo pode ter também um desmoronamento, uma encosta que cobriu o solo ali, pode ser. Mas mudasse normalmente, não. É embromação. Você está falando de idade geológica, né? Não é nem idade humana, não. Não é idade geológica. Para ter uma mudança assim hoje, vou mudar, né? Uma ideia assim, não dá, não. Eu,
enxergando antes, eu assisti agora, dia 30 de março, o FIES ambiental que tem aí do Estado de Pernambuco, da Federação das Indústrias do Estado de Pernambuco. Vocês, outros estados, né, que finalizou, não tem mais emissões, né, dos 184 municípios. Eu estive lá com o professor Jucá, com o auditor Pedro, do Tribunal de Contas do Estado, eu assisti online a palestra, achei super interessante. Até eu agendei já uma conversa com eles, que eu achei interessante que eles fizeram isso que a gente está propondo aqui, de interação com os diferentes setores, conversar, discutir, debater qual é a melhor solução. Você está falando de resíduos sólidos, então eles já estão, o professor Jucá estuda os potenciais nos municípios, qual o potencial dos resíduos e quais eles podem ser reaproveitados, né, para ser reciclados, foram retornados na economia circular, a indústria como matéria-prima. Então, se você tiver a oportunidade, entre em contato aí com o professor Jucá, que ele é da Universidade de Pernambuco, e o Pedro é auditor do Tribunal de Contas do Estado de Pernambuco, que eu achei super interessante, que é uma coisa que a gente hoje tem muito... Tem muitas saídas a pesquisa, estudos, tecnologias, para... Ontem mesmo eu estava lendo na Austrália, se eu estiver enganado, por exemplo, os pneus vão agregar valor ao concreto e, ao invés de usar o silt, conforme o Maurício falou, a brita e coisa, vai usar e o concreto fica com a melhor qualidade e uma melhor durabilidade. Hoje, as universidades estão estudando o concreto romano, lá de 2000 anos atrás. Então, quer dizer, a gente tem saída. Se Roma, em 2000 anos atrás, fez o concreto tão bom, por que nós não podemos fazer hoje? Obrigada pela resposta. Tirei minha dúvida. E sei que foi conversa. Obrigada, Michele. E para a gente finalizar, o Alex perguntou aqui, e a fiscalização? A gente não tinha que ter fiscalização para poder resolver esses problemas? Tem fiscalização, não tem fiscalização? Esse é o grande problema do nosso país como um todo. As estruturas de fiscalização, seja da União, dos estados e dos municípios, são precárias, salvo algumas exceções. Eu vou dizer por quê. Existe uma briga muito grande. Quem fiscaliza não deve licenciar, e quem deve licenciar não deve fiscalizar, isso é uma premissa. Só que há esse conflito de interesses, então há um problema nesse sentido, e a fiscalização, conforme eu disse lá, de comando e controle, eu entendo o seguinte, tem que haver a fiscalização, sim, mas ela precisa ser feita de uma forma que a gente primeiramente eduque e o outro passo é que a gente vai aplicar a legislação da forma... E tem ferramentas para isso. A nossa própria legislação nos permite fazer isso. E a gente precisa fazer um trabalho que nós ainda não fizemos, que são as escolas de ensino, né? Seja ensino básico, fundamental e médio, fazer o seu trabalho. As empresas também cuidarem. O setor público ter o seu setor de fiscalização com pessoas capacitadas e não com pessoas que... vão lá para cargo comissionado e não tem conhecimento, que isso também é um grande problema, tem que haver. Mas é preciso ver, a construção desse processo vai levar um determinado tempo e os gestores públicos também precisam entender a importância da fiscalização, que muitas das vezes também coloca a fiscalização lá, vai para determinado setor, fica lá, e às vezes aquela pessoa que está à frente daquela secretaria não tem o conhecimento da importância da fiscalização. Então, isso é um problema também. Só para contribuir com o professor aí, fiscalização, professor, é a maior dor de cabeça, não só para quem acontecer, mas para quem também fiscaliza. Isso eu falo de poltrona, de cadeira. É uma dificuldade muito grande fazer fiscalização nesse país, porque existe, como você falou, conflitos de interesses, né? Conflitos de interesse, falta de mão de obra, né? Se tem espaços territoriais muito grandes para poucos fiscais,
Você imagina, eu tiro aqui pelo estado do Pará, por exemplo. A Secretaria de Meio Ambiente do Estado, até 2 anos atrás, né? Até 2 anos atrás, tinha menos de 20 fiscais para fiscalizar esse estado que é um continente, né? O próximo, o secretário que entrou atual, né? Há 2 anos atrás, há 4 anos atrás, quando ele entrou, ele promoveu um concurso e contratou 100 fiscais. Mas parece incrível. O estado é muito grande, muito pouco. Você pega um município como eu trabalho, por exemplo, um município de mais de 150 mil habitantes, nós temos 2 fiscais. 2 fiscais. E isso sem contar com que nós estamos numa costa litorânea, né? Problemas com rios, com mangás, com pesca predatória, olha, enfim, é um problema sério. As pessoas criticam muito a falta de fiscalização, mas é porque não estão lá dentro para fazer a fiscalização. Se tivesse, iam entender, né? A gente sabe que essa questão de fiscalização nesse país, eu acho que está muito, muito difícil de chegar no satisfatório. E quem mais tem dor de cabeça com isso somos nós que estamos aqui para fazer a fiscalização. Porque nós sabemos que precisa, sabemos que ela é vital, mas nós não temos condições físicas de fazer a fiscalização como ela merece ser feita. Essa que é a verdade. Isso. Ô Zesca, inclusive, tem um pesquisador aí da área de vocês, da Amazônia, eu não sei se é 1 ou 2, depois eu vou achar, eu baixei essa pesquisa e achei muito interessante. Ela vai ao encontro de tudo que isso que você está falando. Por exemplo, todos os presidentes entram lá na presidência e dizem que vai resolver o problema do desmatamento na Amazônia. Um dos problemas é a fiscalização. E o problema da Amazônia, ele não vai resolver numa canetada. Ele vai ser resolvido num esforço de todos os setores, seja da União, dos estados e dos municípios. Por quê? A Amazônia faz fronteira com vários outros países e tem os seus próprios problemas dos estados amazônicos. Então, nessa pesquisa, depois eu passo para a Luana e ela compartilha com vocês, o pesquisador deu o seguinte dado: o problema da Amazônia tem de complexo, o problema, tráfico de madeira, desmatamento, grilagem de terra, tráfico humano, tráfico de drogas, os diferentes PCC, Comando Vermelho, essa família do Norte que tem aí, que são as facções criminosas. Então, é um problema complexo que não adianta o presidente da República falar que ele vai assumir que na caneta ou no outro dia o problema está resolvido. Se falou muito na última campanha eleitoral que o desmatamento iria acabar. Não acabou. Não acabou por quê? Não é simplesmente que é o agronegócio que está desmatando. Há uma série de outros fatores que precisam ser compreendidos no nível federal, no nível estadual e no nível municipal. A gente precisa ter esse conhecimento e a pesquisa desse não sei se um ou mais pesquisadores trouxe, e ela elucida muito bem isso, e a gente precisa ter esse entendimento. Eu costumo dizer que a questão da fiscalização ambiental não é coisa para nós, vai ser coisa para os nossos netos, que eles vão ver isso resolvido, se nós hoje investirmos em educação ambiental. Se nós não investirmos em educação ambiental hoje, não adianta que não vai se resolver essa questão. Né? Porque, verdade. Você acabou de ver, só na caneta não vai se resolver. Até porque existe recurso. Se você faz uma fiscalização, constata o crime, autua a pessoa, multa, e ele vai recorrer, e vai, finda não pagando a multa, caducando, e fica por isso mesmo. E ele já fez o crime, já cometeu o crime, já cometeu o dano, entendeu? E as gerações futuras são que vão ser as maiores prejudicadas. Então, para evitar que a geração futura seja muito prejudicada, temos que investir nela hoje. Eu estou fazendo aqui, por exemplo, na Semana do Meio Ambiente, ainda estou trabalhando na Semana do Meio Ambiente, ainda não parei, né? E nós estamos trabalhando com educação ambiental nas escolas, né? E teve escola dentro de chegar lá e não fazer ação, porque a própria escola
deu preferência para outras atividades que não é educação ambiental, entendeu? Para atividade cultural, por exemplo. A compensação que eu comecei ontem, vou terminar amanhã, na outra escola, onde eu estou trabalhando com crianças de jardim, porque são essas que vão resolver essa questão no futuro. Porque umas cabeças brancas assim que nem eu, com a cabeça pelada assim que nem o Maurício, ninguém vai conseguir resolver isso mais, não. Tem que resolver com o pessoal que está lá no jardim, entendeu? Eu costumo dizer que é uma questão para o futuro, e que nós temos que investir hoje em educação ambiental para resolver essa questão da fiscalização ambiental no futuro. Não, concordo com você, a gente precisa investir muito alto na educação, né, formal, na educação não formal, né, as empresas precisam contribuir com isso, o terceiro setor, e também, não sei se a Luana me permite, a professora Raquel, eu acho que a gente poderia, por a Semana do Meio Ambiente do ano que vem, se vocês concordarem, da gente fazer, não sei se vocês já fizeram, o primeiro seminário de desenvolvimento sustentável, onde a gente convide várias pessoas, autoridades, e fazer um trabalho bem bacana e discutir essas questões que nós discutimos aqui hoje, trazer novos desafios. Eu acho que é isso que vai permitir com que a gente consiga levar mais conhecimento ao maior número de pessoas, tá bom? E desde já eu agradeço o convite e coloco à disposição, se tiver alguma pergunta, pode enviar para nós, que a gente vai tentar responder dentro daquilo que nós conhecemos. Se nós soubermos, nós vamos dar para responder, tá bom? Mas muito obrigado a vocês. Bom, agradeço. Está o convite aqui, Jaime. Nós estamos horas. Jaime. Pelo nosso e-mail. Vamos continuar o contato. Jaime, vou aproveitar aqui para essa sua fala. Achei maravilhoso aí esse seminário. Acho que, né, Luana? Acho que todo mundo vai querer fazer, com certeza. A gente quer fazer, sim. Mas eu vou aproveitar para falar que a nossa Semana do Meio Ambiente, a gente vai fazer ela em julho, né, para todos os alunos aí também. Então, em julho, a gente vai ter a nossa Semana do Meio Ambiente. A gente vai falar sobre poluição no oceano, né, o problema do plástico, e aproveitando aí a questão de multidisciplinaridade, interdisciplinaridade, a gente vai chamar projetos, né, a gente já chamou projetos, e socioambientais que trabalham com esse tema, né, e visam a diminuição do plástico no mar. Eu queria só me despedir rapidinho, agradecer professor Jaime, professor Maurício, muito obrigada. E dar uma boa noite para todos os alunos. Obrigada pela participação de vocês. Muito bom. Estou me ouvindo. Permissão para sair. Vou desligar minha câmera. Obrigado. Estão me ouvindo, pessoal? Estou. Está meio louco. Eu também quero agradecer muito a presença. Jaime, eu vou deixar para você um convite, para que você mande por e-mail a sua proposta, porque no segundo semestre tem uma semana de conscientização ambiental. E ainda não fizemos a nossa reunião para decidir o tema. Então, agora em julho? Agora desse ano? No final do ano? Isso. Então, tá, eu vou discutir com o Maurício e com outras pessoas, que a gente tem uma equipe boa aí também, de parceiros. A gente vê, propõe para vocês, vocês também convidam outras pessoas, eu acho que é super interessante. A gente, sim, o papel da universidade é esse, provocar e chamar a atenção para o problema e discutir para buscar solução. Não é só também a gente ficar igual essas cópias, vai lá, o pessoal viaja de avião, emite um monte de gases de efeito estufa e depois ninguém resolve nada. Não, a gente propôs soluções também, eu acho isso super importante. Porque nós temos, na verdade, assim, no primeiro semestre, a Semana do Meio Ambiente, e no segundo semestre, uma Semana de Conscientização Ambiental. Ação, né? E aí, a gente pode entrar para a Semana de Conscientização, a gente pode conversar, né? Nós temos a comissão organizadora, então, basicamente, dá para a gente conversar sobre isso. Tá? Eu agradeço muito a você. Pode falar, professor. Pode deixar que eu e o Jânio vamos resolver isso. Tá? Obrigado pelo convite, gente. Foi muito bom o contato. E eu espero que seja um contato perene, não contato pontual.
Nós obrigado também. Muito obrigada a todos pela presença. E vou remeter algum material para produzir sobre o assunto. Eu posso mandar para você no e-mail, você tem o e-mail. Isso, tá, tá. Antes de terminar, deixa eu falar. O Maurício também, eu esqueci de falar isso. Ele escreveu vários livros, escreveu artigos científicos, depois ele vai compartilhar, eu te encaminho tudo aí para compartilhar com os alunos. O material da apresentação hoje pode compartilhar com os alunos e com as pessoas que assistiram, tá bom? É uma coisa que a gente gosta de compartilhar para levar mais conhecimentos e qualquer dúvida tem o nosso e-mail, o nosso telefone e o WhatsApp lá. A gente pode trocar ideias depois disso também, tá bom? Perfeito. Só lembrando, né, que a gente, quem não conseguiu preencher o formulário, me envie por e-mail, né, o nome completo, o curso, para a gente poder emitir o certificado. A questão da pontuação fica restrita ao pessoal da gestão ambiental, disciplinas específicas, ou AAP ou APEC. Mas todos receberão certificado. Para os cursos que têm atividades complementares, esse certificado é válido para atividade complementar, tá? A nossa primeira palestra da semana de meio ambiente vai ser com a professora Tatiane, ela vai falar sobre microplásticos, então já fica o convite aí para todos, inclusive para quem não é da faculdade, tá? Como sempre, os nossos eventos são abertos a todos, porque a gente acredita na democratização do ensino. Vou deixar a professora Tatiane se despedir. Para finalizar, além de agradecer aos palestrantes e a vocês, fica o convite para nossas próximas palestras, para o nosso próximo simpósio, porque gestão ambiental é isso, é integração, é multidisciplinaridade. É um médico aprendendo com geólogo, aprendendo com sociólogo, aprendendo com historiador, aprendendo com todos. Então, a presença de vocês, seja de todos os cursos ou convidados, alguma coisa assim, foi muito importante essa socialização. A gente pretende socializar esse tema meio ambiente, é necessário socializar. Então, a formação de profissionais é importante que vocês enxerguem isso também. Então, agradecer a presença de todos. Essa palestra de microplástico já fica muito interessante, particularmente, e existirão outras. E eu convido a todos para assistirem. Boa noite e fiquem bem. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Então, boa noite. Boa noite a todos. Muito obrigado, né? Pessoal. Boa noite. Tchau, gente. Boa noite. Boa noite. Beleza? Nossa ideia... Fecha aqui, Maurício. Boa noite. Vamos lá, vê se as pessoas colocaram na um botão que é a gestão ambiental. Não deu tempo. O pessoal começou a sair. Mas tudo bem, algumas pessoas se identificaram. Eu vou encerrar, então, a reunião, a gravação. Queria mostrar para os coordenadores, mas não tem problema, não. Já falei com...